E já que o BBB tá flopado, gente, tá flopado demais, ninguém quer saber nada que acontece lá dentro, mas o reality aqui fora tá pegando fogo. Equipe de Domitila processará Sônia Abrão após grave acusação. Que Sônia Abrão falou? Sônia Abrão falou que ela foi conveniente com tudo que aconteceu em relação a Sapato e a Dânia. Sim, no começo, gente, eles colocaram bastante pilha para os dois ficarem desde o começo, desde a hora que a Dânia chegou, né? E aí falou que ela tinha que ter reconhecido a importunação, que ela tinha que ter dado um basta ali, que ela não fez, muito pelo contrário, ela incentivou. E aí ela ainda falou da Sara e da Aline não, da Sara e da Marvila, que ficaram de canto de porta, vigiando, aplaudindo e nada fizeram. Aí eu vou falar o que eu vi nessa cena que eu tava assistindo. Tava tudo bem, tudo bom, todo mundo ali fazendo. E aí, quando o Sapato sai, elas já tinham ficado quietas um tempo ali, né? Pedindo pra Dânia não fazer aquele negócio da perna, que não sei o quê. Você via que tanto a Domitila como a Marvila já estavam incomodadas ali. Assim que o Sapato sai, a Marvila senta na cama da Dânia e fala: Dânia, você não é obrigada a nada. Se você não se sentiu bem com a situação, você tem que falar. A Domitila chegou, sentou, falou: as regras do programa são rígidas. Se você não tá à vontade, você tem que falar, você tem que expor, você não tem que fazer aquilo que você não quer. Então, tanto uma como a outra, quando sentiram ali que o clima pesou, elas pararam e aí ficaram quietas, esperaram o Sapato sair e foram conversar com a Dânia. Foi isso que aconteceu.